passou, falou, mostramos os cartazes para as professoras, que já a gente estava, né, fazendo o trabalho da Páscoa, né, com os alunos que se encaixavam ali, né, nas redes. Daí cada uma foi escrevendo o que era para ela. É, a gente sabe, né, que a cultura da paz, ele é um tema forte dentro da unidade escolar, né? Então, é por isso que a gente tem, fica super feliz em saber, né? Que mais uma vez a escola se abraçou o concurso, participou com a gente, né? E, enfim, a Viviane poderia até, inclusive, falar alguma coisinha para nós aí, como é que foi. Oi, Viviane, conta esse cartaz aqui, explica para nós. Aqui. Esse daqui. Então, a gente já veio fazendo esse trabalho junto com as professoras, né, sobre a paz, trabalhando também os direitos humanos e tudo mais. E daí a gente resolveu fazer esse trabalho também junto com as professoras. Então, num sábado letivo que a gente teve esse momento com elas, né, de reflexão e tudo mais, elas puderam estar expondo um pouco o que é a paz para elas. A paz significa para cada uma. E daí elas trocaram também as mensagens, né? Foi um momento assim, bem bacana de interação entre as nossas professoras. Meus parabéns, né? Viviane, qual é teu nome completo? Viviane Praz Galvão. Vou botar no YouTube, tá? Ai, meu Deus. A gente vai conversar um pouquinho, ele vai filmar ali. Então aqui, ó, é a tua obra, né? Reconhece? Na verdade é assim, né? Que é a pomba da paz, né? Então eu queria que você falasse um pouquinho sobre o teu trabalho ali, pro Cascaz gravar para nós. Então essa é a Miriam. A Miriam, ela, de mais de 200 trabalhos, ela ficou em primeiro lugar, né? Ela já sabe, a gente já veio aqui conversar com ela. É, nós estamos, em nome do Lions Club Curitiba Batel, fazendo a entrega do certificado para você. Hoje nós vamos trazer a premiação para você também. Então, queria que você falasse um pouquinho sobre o que você pensou quando você fez o teu desenho. Conta para nós um pouquinho, segura ele e fala ali, olha para a câmera, para o Cascaz. Conta para o Cascaz ali, o que você pensou? Eu fiz cartaz para o caso que representa a paz e o amor. E a gente faz tudo para a gente ser feliz. É. Na verdade, ela tá colocando que ela tentou representar o amor, a união. E por que você usou as cores, as mãos? O que você pensou quando você estava fazendo? Tipo assim, essas mãos que a gente trabalha de cada. Quando a gente tem o nosso corpo, nossa pele. Indiferente das cores, das raças. Uhum. Para você, a paz é isso. Uma mistura de todas as cores e todas as raças e as pessoas e os povos de mãos dadas. Uhum. Seria isso, mais ou menos. Uhum. Então foi isso que ela tentou representar no desenho dela. E ela foi, né, se sagrou campeã, ficou em primeiro lugar, né, a gente já teve a oportunidade de comentar. Essa é a diretora da escola, Raquel. Raquel, você podia contar um pouquinho para nós como é o trabalho com relação ao tema Cultura da Paz, especificamente com o tema do concurso, por que vocês optaram em mais uma vez aderir, né, ao trabalho que a gente veio propor para vocês? Então, contar um pouquinho para nós o que é o trabalho da paz aqui dentro dessa unidade. Então, um trabalho bastante importante. Primeiro, quero dizer que o Lions Club Batel é bastante um parceiro, bastante importante para a nossa escola. A gente tem outras atividades além desta, né? Mas essa especificamente, muito bacana, porque é um trabalho que a gente faz cotidianamente. Né? A gente trabalha a questão da paz, do amor para o próximo, da tolerância, né? Isso a gente faz o tempo todo. E quando veio a proposta do trabalho, nós fizemos com os quintos anos da manhã e o da tarde. E daí as crianças que mais se destacaram, aí foram feitos os trabalhos mais específicos que a professora fez. Mas é um trabalho bastante importante, não só para a nossa comunidade, mas acho que é essa questão de paz mesmo no mundo. Paz, amor mundi, amor no mundo. Como é que é? Estamos muito felizes. Você disse com entusiasmo que estão muito felizes. Isso é importante, né? Tá, vamos retomar. Porque não é um assunto qualquer, né? Sim. Então, eu quero passar o certificado de participação da escola, né, para as mãos da diretora, da Miriam, que se sagrou campeã, né? Então, está colocado aqui que você tirou em primeiro lugar. E da professora orientadora da aluna, que é a professora Cristiane, que também pudesse falar um pouquinho para nós sobre esse tema, sobre compartilhar a paz, como é que é a prática do dia a dia de vocês, o que motivou você a abraçar o concurso junto com a gente. Eu, como eu sou professora de arte, né, procurei orientar ela na questão da composição e também no tema, né, voltado para o que ela pensava sobre a paz, tentei orientar nela o possível e
fomos felizes no resultado. Que bom. Isso é uma satisfação muito grande para uma professora, né? Sim, não imaginava. Assim, a gente sempre participa, né? Mas a gente ficou surpresa, ficamos muito felizes. Que a disputa é feroz. É o que a gente fala, né? São tantos, a gente participa, né? Com o intuito de ganhar, mas assim, ficamos muito felizes. É, e o importante é saber que o trabalho dela está representando Curitiba, né? Foi já para o distrito, agora está competindo aí para o Paraná inteiro. Quem sabe você ainda vai para outras etapas, né? Para participar. E a gente trouxe um mimo para você. Professora, para ambas. Então, assim, esse é para a professora, né? Obrigada. Uma lembrança do Lions e, né, nossa gratidão aí pelo trabalho que você tem desenvolvido. A gente sabe que não foi especificamente nesse momento, mas, enfim. E esse daqui, esses presentes são para você. Então, esses presentes são para a Miriam, que nós queremos que ela use os dons dela, esse talento que ela tem aí, para estar sempre... Vem lá, tirar uma foto com a gente também. Então, assim, a Miriam é uma aluna bem esforçada, bem dedicada. Não tem problema nenhum de comportamento, nada. Muito pelo contrário, o esforço dela é o que deixa, assim, cada professor, assim, feliz de exercer a profissão, né? Parabéns, Miriam. Deixa eu segurar pra você. Vamos lá pra você. Agora eu já tenho que agora você consegue abrir. Vai pagar. Segura. Ó. Cadê a música que você falou que ia cantar hoje? Qual música que te vem assim de lembrança? É. Ela vai cantar uma música, aquela do nosso coral também. É importante dizer para os nossos amigos, para os nossos companheiros do Lions, que ela também é participante do coral, do nosso coral do Lions. Então já deve ter ela filmado? Já. Pode. Tá vendo? Linda! Então, assim, ó, expliquei pra professora ali, ó, a tua tem garantia, tá? Aí aqui estão todos os outros, manual, tá? Anota pra você ver como é que você faz. Eu acho que é garantia de vocês. Um ano. Tem um ano de garantia. Se mexe com alguma situação, algum problema, você fala com ela, é um tal, tipo, vai ser aqui, tá? Vai ser aqui, tá? Tem várias coisas, várias coisas, tem vários jogos, mas tenho certeza que vai te ajudar aí no texto. Me diga se você gostou, amigos. Também muito. Muito. Eu agradeço a gravação ao Lions. Muito obrigada. Obrigada ao Lions, né? Eu agradeço ao Lions. Manda um beijo para a pessoa lá. Manda na nada. Parabéns. Volta. Vem tirar uma foto com as caras. Tira uma foto com a gente, que a gente tem que dar depoimento. É. Tô filmando. Ficamos muito felizes. E eu me sinto muito mais ainda, também que eu tenho orgulho dessas meninas. Nossa, que sempre foram parceiras. Exatamente, sempre foram muito parceiras. E vocês ficarem em primeiro, escola irativa em segundo lugar. Muito obrigada. Então, aqui da região, obrigada. Cinco escolas, seis escolas participaram, vocês foram para casa. E uma escola importante. Muito obrigada a todos os parceiros. Obrigada. Que Deus abençoe. Amém. Vocês. Amém. Amém. Daí depois eu mando por lá. Eu vou a alegria dela, né, menina? A alegria dela. Que feliz que ela ficou, né? É? A mãe dela disse que os órgãos já estão parando. A situação que ela os órgãos dela, a mãe parava. Ai, Senhor. Jesus vai levar ela para outro lugar, melhor do que isso. Verdade. Deus.
Parabéns! Isso aqui é trabalho de alto risco. Ah, é. Viu, a noite tem evento da EJA. Esse tio, se você quiser aplicar já, tá? Ah, esse já pode ficar, porque daí eu já mostro. Porque daí eu só preciso os outros que precisam assinar, esse não precisa. Tá? Depois eu te mando por uma hora, tá bom? Então, que bom que já deu certinho.